Ora, viva. Boa noite, seja bem-vindo ao debate político hoje, domingo. Estamos aqui para lhe proporcionar o melhor da debate a nível nacional e também elegemos os temas que marcam a atualidade nacional. E a partir de hoje, elegemos alguns temas que são do interesse nacional. Vamos falar um pouco sobre a questão de Cabo Delgado. Há recrudescimento, digamos assim, dos ataques armados em Cabo Delgado. Os insurgentes voltaram com toda a força, digamos assim, e que essa situação de alguma forma está a terrorizar as comunidades ou a população em Cabo Delgado, uma situação que já resultou, infelizmente, em morte de dezenas de pessoas, assim como de membros das Forças de Defesa de Moçambique. E também vamos falar sobre a situação da corrupção na LAM, uma situação que foi despoletada recentemente pela organização que foi está a gerir a LAM na perspectiva de recuperar os ativos da LAM. Diz que há dinheiro que vai cair na conta de Border Stall e é que mesmo esses Border Stalls, as contas foram criadas pelos antigos funcionários da LAM. Uma situação que, de alguma forma, vai despoletar muitos escândalos que acontecem na LAM e que, até que ponto, um singular pode abrir uma conta e a administração da LAM também não ter nenhuma informação. E também, no meio disso, houve troca, digamos, de mimos entre Petromoc e também os representantes da LAM, em que, sob atraso de voos, que disseram que houve atraso, o Petromoc disse novo atraso. Também vamos falar um pouco sobre a questão da Previnvest, que volta ao tribunal e pede que se quebre a imunidade do presidente da República, Filipe Nhusi. Vamos entender até que ponto é execuível este pedido, tendo em conta que Filipe Nhusi é o presidente em exercício e ele goza de imunidade e que qualquer ação judicial só pode ser levada a cabo depois de cessar as funções do presidente da República. Vamos tentar analisar um pouco sobre até que ponto esta pretensão pode se materializar, tendo em conta o direito internacional. E também, se nos restar o tempo, vamos, de uma forma, jeito de fecho, vamos tentar falar um pouco sobre a questão da Frelimo, o adiamento do anúncio dos pré-candidatos à presidência, que, de alguma forma, vai animando a sociedade moçambicana, não só os membros da Frelimo, mas a sociedade moçambicana, porque toda a gente está, as pessoas estão esperançosas que possa, de alguma forma, serem anunciados os candidatos. E para analisarmos estes temas, contamos hoje com a presença de Camilo da Silva, do meu lado direito, do meu lado esquerdo, conto com a presença de Marcial Macomi, que é da Renamo. Camilo, é da Frelimo. Conheço dois senhores que vamos debruçar a volta desses temas e tentarmos... Comendador residente, eles querem que o status assim e assim que é. Vamos debruçar sobre esses temas, tentar perceber os contornos desses pontos que elegemos dia de hoje. Já agradeço pela vossa presença, Camilo da Silva e Macomi. E vamos começar com um assunto que, na verdade, está a dominar Moçambique e não só o mundo, porque a Embaixada da França emitiu uma nota a não aconselhar os franceses viajarem para Cabo Delgado. Uma situação que, de alguma forma, vai aterrorizando as pessoas, vai preocupar cada vez mais o país e temos em conta o retorno da Total, que o retorno está previsto para este ano. Ainda não há uma data prevista, mas a Total, o seu regresso está previsto para este ano. Vamos tentar perceber até que ponto estes novos ataques podem comprometer aquilo que é o maior investimento que o país tem e que há quem diz que não. Os insurgentes voltaram novamente, agora está-se a falar do regresso da Total. Tentam fazer um paralelismo com este retorno, porque há quem entende que não. Há pessoas que não estão interessadas aqui em Moçambique que possam desenvolver esse projeto, que de alguma forma vai mudar a economia moçambicana. Camilo da Silva, vou começar consigo. E a questão de Cabo Delgado, assistimos a esses novos ataques que voltaram novamente depois de um aparente tranquilidade, digamos, as informações nos chegam que na verdade as zonas que foram pacificadas, mas voltamos a ver que são de Cabo Delgado e os ataques novamente voltaram com alguma intensidade. Muito se fala, mas a questão é que não estamos a assistir ataques num ano em que
fala-se do regresso da Total. E isto, de alguma forma, pode comprometer o regresso da Total e que essas ideias que surgem de que há uma tentativa de sabotar Moçambique para que Moçambique não possa usufruir desses benesses, desses projetos, por isso que há uma parte das pessoas, seja essas pessoas moçambicanas ou não, mas que de alguma forma estão a financiar esse terrorismo. Como é que olha para esse ressurgimento, ou melhor, esses novos ataques que surgiram em Cabo Delgado e que vão dizimando, vão provocar deslocados e também de alguma forma vão criar uma preocupação no seio da sociedade moçambicana? E como é que fica o retorno da Total? Muito boa noite, caros telespectadores que nos acompanham de diferentes canais de televisão. Boa noite, Mário. Boa noite, Macomb. Mais uma vez neste programa dominical. Talvez primeiro dar os parabéns, Macomb, que tomou posse como membro da Assembleia Municipal da cidade de Maputo. Temos mais um elemento aqui no painel para fazer jus àquilo que são, digamos, problemas que viemos debruçando aqui ao longo dos programas e vamos ter, de alguma forma, subsídios mais fiáveis, não é? Tanto da Matola como de Maputo, porque temos dois membros da mesa da Assembleia. Bom, agora indo diretamente ao assunto que nos traz aqui, um dos assuntos que nos traz aqui, é preocupante a questão de Cabo Delgado, muito preocupante mesmo, porque as últimas informações e os últimos movimentos que estão a acontecer naquela zona, naquela província do norte do país, as informações não são muito boas para qualquer um de nós, principalmente para quem vive lá. E segundo fui lendo naquilo que é o newsletter de notícias do Ministério da Defesa, mesmo as próprias, o próprio porta-voz das Forças Armadas de Defesa de Moçambique considera a situação instável na província de Cabo Delgado. Mas em face àquilo que nós fomos ouvindo, tudo deve-se, se calhar, não sei se vai ser esse o termo, depois possam me corrigir, é que o trabalho feito pelas forças de defesa e segurança em conjunto com as forças internacionais, tanto da CMIM como do Ruanda, acabaram, de certa forma, criar, não digo encurralar, mas pelo campo de ação em que estes terroristas, depois de estarem órfãos, porque foi abatido, ou foram abatidos alguns líderes, de coisas, eles estão órfãos e neste momento as forças de defesa e as outras forças que vêm nos ajudar conseguiram, de certa forma, flanquear, se calhar seja este o termo, de onde estes terroristas, estes grupos armados que estão a criar essa instabilidade na província de Cabo Delgado, não tenham acesso ao mar, onde eles recebiam a logística, toda a logística deles. E neste momento acabam por estar no interior da província e a serem empurrados para o sul. E isto, como se trata de guerrilha, e a guerrilha é uma forma de estar na guerra que não tem um antídoto, não existe, se calhar, uma forma de combater a guerrilha senão com uma informação de quem está no terreno. E falo da população, neste caso, a população é que pode denunciar os infiltrados no seio da população. E o que está a acontecer é que quando as forças de defesa ou aqueles que nos vêm ajudar se fazem numa povoação ou localidade, entram, encontram a população e no meio da população está lá
infiltrado. Isto falo, por exemplo, das imagens que nós fomos recebendo através do WhatsApp, em que cerca de 25 elementos da Força de Defesa e Segurança foram abatidos. Então, os guerrilheiros entram para a povoação, está lá infiltrados os membros, os grupos terroristas, e quando estão de costas, eles acabam por tirar aquilo que são os instrumentos que usam para criar essa instabilidade, e infelizmente acabam por dizimar os nossos irmãos e aqueles e outros irmãos que nos vêm ajudar. É triste, e por aquilo que também a gente vê nas informações que eu vou recebendo, as próprias Forças de Defesa e Segurança, no seu porta-voz, acaba por, de certa forma, tentar criar uma segurança no seio da população, quando eles já acabam por ocupar aquele local, e tentam acalmar os ânimos da população para que estas não se façam de deslocados, não é? Garantem uma certa segurança, apesar desta instabilidade, porque, de certa forma, o inimigo acaba por se aparecer da noite para o dia. Outro assunto que, de certa forma, também este documento que tenho na mão, acaba por incidir sobre aquilo que é a comunicação social. A comunicação social desempenha um papel muito importante, porque, para além da própria comunicação social, também a disseminação de informação através das redes sociais. E isto acaba também, de alguma forma, criar um pânico, tanto naqueles que são residentes, como nós que estamos até distantes do campo operacional onde os terroristas estão a criar esta instabilidade. E há um apelo no sentido de que há informação que, se calhar, também tem que ser disseminada, e não é. Só é disseminada a informação de terror, mas nunca uma informação de que, por exemplo, na zona X já há segurança, já houve ocupação, já existe uma certa estabilidade, etc. E há um apelo para aqueles que se fazem nos locais em que acontecem essas coisas, e até em sítios em que já existe alguma calmia, para que também disseminem esse tipo de informação, para que não se crie uma espécie de terror e de pavor no seio da população, e principalmente daqueles que têm familiares que fazem parte dos grupos militares que se fazem Cabo Delgado, porque temos muita gente de diversas partes de Moçambique que os seus familiares estão alinhados nas Forças de Defesa de Segurança. Então, também acaba por criar uma preocupação para aqueles que têm familiares. E isso tudo, é este apelo que o porta-voz das Forças de Defesa e Segurança de Moçambique acaba. Também existe uma informação de que, face aquilo que aconteceu ao longo desta semana, a própria Força de Defesa e Segurança já tem um plano para limitar os próprios terroristas. Para além disto que eu acabei de falar no início da minha dissertação, em que acabaram por flanquear o acesso ao mar e à logística, e os terroristas neste momento buscam no seio da população alimentos, etc. Neste momento, as Forças de Defesa e Segurança também têm um plano, outro plano, para poder limitar ainda mais este terrorista. A ver, vamos, de certa forma, por aquilo que são informações oficiais das Forças de Defesa e Segurança, acabamos por perceber que, independentemente estes incidentes que houveram na semana passada, de certa forma, há um avanço significativo no seio de controlar a província de Cabo Delgado. Obrigado, Camilo. Macomo, vou para si. A situação
voltam, regressam os ataques. E de alguma forma isto pode ou não comprometer aquilo que é o regresso do projeto. Não é desejo dos moçambicanos. Os moçambicanos querem que esse projeto volte. E outra coisa, relativamente à questão das forças estrangeiras. Isto pode ser um sinal também de que provavelmente ainda vamos permanecer com os forças da SAMIM ou não. Olhando para a situação que está a acontecer. Boa noite. Boa noite, Camilo, telespectador em casa. E antes de mais, gostava de agradecer também pela felicitação que o Camilo deu e a responsabilidade que advém dessa tomada de posse para os próximos dias. Bom, antes de eu ir para esta questão que coloca, gostava de trazer aqui um ponto prévio e em jeito de convite a uma reflexão mesmo. Ontem, sábado, eu teria passado por aquela zona do mercado grossista do Zimpeto e vi lá um conjunto de caminhões, quantidade de caminhões, a descarregarem batata, a descarregar cebola. Aquilo pesou minha consciência, porque eram caminhões sul-africanos, eram caminhões estrangeiros, eram locais, a mercadoria toda era estrangeira. E eu pensei comigo mesmo e fiquei com uma série de questões. Dizer que todo este tempo de independência ainda não somos capazes de produzir batata na Moçambique. Não temos terra, não temos sabedoria para produzir batata, produzir cebola. Precisamos de cebola de fora. Cebola. Precisamos trazer batata de fora, cebola de fora, tomate de fora, sendo que temos muita terra aqui. Não seria esta uma possibilidade de olhar-se para esta área e investir-se seriamente de modo a suprir as necessidades dos consumidores, do mercado consumidor local, nacional? Bom, é uma questão que eu gostava de trazer em jeito de reflexão para pensar. Que mensagem isto tem para nós, como um país soberano, estarmos a trazer batata de fora, estar a trazer cebola de fora? Que soberania temos em produzir, em não produzir tomate internamente? Agora, indo à questão que coloca sobre Cabo Delgado, bom, primeiro deixa-me dizer aqui uma coisa que é uma mensagem de encorajamento a todos os militares que se fazem teatro operacional norte, pela bravura, pela forma como têm sabido, no meio de tantas adversidades, lidar com a situação. Evidentemente que temos lá algumas perdas, eles sofrem perdas, e nós também sofremos perdas, e que são irreparáveis, porque são vidas humanas, mas ainda assim estes jovens, com muita bravura, linha de frente, defende a soberania do país, e é da nossa responsabilidade cá ao nosso nível fazer valer o esforço e a entrega e o juramento que estes jovens têm feito para que possamos ter um país soberano. Segundo, sobre a questão do retorno ou não dos investimentos em Cabo Delgado e os ataques, eu sempre fui muito cético a isto, porque eu sou daqueles que olho para esta questão da insegurança em Cabo Delgado não só como apenas se tratasse de um terrorismo barato, mas no meu entender trata-se aqui de um exercício de incapacitação do Estado pelas multinacionais para que possam instalar a sua segurança internamente, com vista a garantir o saque sem fiscalização da força local. Poderiam dizer aqui que isso aqui é uma especulação, mas se nós olharmos um pouco por todos os países em que essas multinacionais operam, sempre há uma necessidade de incapacitar a segurança local, as forças locais, e depois convidam as empresas de segurança internacional estrangeiras para virem operar. Aliado a isso está o fato de estes insurgentes, ao que tudo indica, estão muito mais informados em relação, pelos vistos, a alguma parte da nossa inteligência, porque eles têm uma informação privilegiada.
E o que me vem à mente questionar é de onde é que eles obtêm essa informação. Porque sempre que temos um anúncio, ou está para se fazer algum tipo de anúncio, um investimento naquela região, os insurgentes já saem na linha de frente a fazer ataques em jeito de desacreditar qualquer que seja o investimento lá. A outra questão tem a ver com o que meu colega Camilo disse, que é a questão de os insurgentes estão cercados porque abateu-se os chefes e tal. Eu tinha dito num desses programas que falamos disso aqui nessa televisão, que só iremos aplaudir quando nós verificarmos que realmente isso teve um impacto direto sob o risco de, com o abate dessas figuras que nós achamos que são as cabeças, ressurgirem outras figuras piores que essas, piores que aquela que nós pensamos que eram cabeças, que por vezes conseguiam controlar, de algum jeito podemos dizer que conseguiam controlar o seu rebanho. E não tardou, acho que não passam 2 meses que nós falamos disso aqui, que eu falei disso aqui, e não tardou, vimos recentemente que, afinal de contas, aquela euforia toda que nós tínhamos, que já tínhamos acabado com a cabeça da insurgência, não se resume em segurança nenhuma. Resume-se apenas em um populismo, porque se realmente este fosse o cabeça, era possível em algum momento chegar ao núcleo duro do terrorismo e derrubar. Mas vale lembrar que o terrorismo, em nenhuma parte, se derruba com a queda do cabeça. O terrorismo é uma forma, quer dizer, os terroristas têm uma forma de atacar, que muito bem o Camilo disse, que é a guerrilha e diferentes frentes. Então, nós não podemos, evidentemente que ao celebrarmos estas coisas, criam dois cenários. Um enfurece a população, aos próprios terroristas, e descarregam sua fúria na população, onde nós não estamos presentes. A outra é que tem a via positiva disto, que é o levantamento emocional dos soldados que estão no terreno. Conseguimos mobilizá-los à sua autoestima e lhes deixar mais confiantes para que possam continuar. Esta é a parte positiva e a parte emocional disso, que também vale muito trazer. A terceira abordagem que queria trazer também sobre Cabo Delgado tem a ver com a questão da logística de Cabo Delgado. Eu sei que tu não trouxeste esse ponto, mas eu queria trazer isto por uma razão muito simples. Recentemente um jovem perdeu a vida, foi enterrado esta semana mesmo na zona de Maguanino, que esteve em Cabo Delgado. E alguns que estiveram lá, em Cabo Delgado, e outros, são unânimes em partilhar que a situação de Cabo Delgado não é só meramente, a guerra deles não é só no combate contra o terrorismo, mas é no combate igualmente da alimentação deles, de manter como pessoas. A questão da logística fragiliza a parte emocional e a parte afetiva destes indivíduos. Eu penso que precisamos também pensar nisso, olhar para isso e apadrinharmos e acarinharmos aqueles que juraram a todo custo servir a este país. Muito bem. Obrigado, Macom. E Camilo, vou para si. Nesses ataques que estão a ocorrer, ou ocorreram, na verdade, há essas informações de que há fuga de informações. E tudo indica que há uma parte... Desculpa, perdão. Há uma parte dos militares que, de alguma forma, estão a tirar informação para os terroristas. Acha que, de alguma forma, o que está a acontecer... As mortes que nós vimos dos militares, em que de alguma forma os moçambicanos choram também, lamentam essas mortes. Como vencer a ser verdade que há esses infiltrados? Como vencer ou
eliminar o terrorismo em Cabo Delgado se há uma parte das pessoas que estão dentro das forças e que servem ao terrorismo? Ah, isso é verdade? Bom, eu não quero acreditar que isso seja verdade, porque de princípio, naqueles que se fazem militares, juram a soberania, né? Juram a bandeira. E depois, quando vão com uma missão, têm esse sentimento patriótico. Isto é o princípio. Não estou a dizer que não possa haver, digamos, um traidor, uma fuga de informação. Agora, o que tem que acontecer é que eu acredito que o nosso Ministério da Defesa e do Interior trabalhem também com a inteligência e contra a inteligência, porque isso é... Mas não está a falhar, na sua visão, ao permitir, ao acontecer essas ocorrências? Nós temos que encontrar o contexto da coisa, situarmos, temos que nos situar. O predominante o denominador comum do insurgente e com a região por onde eles atuam é a religião. Sim. Então, no meu entender, o que pesa neste momento, e porque a própria religião propicia isso, que é a fidelidade, a fé na própria religião, é muito forte. Então, eu quero acreditar que esta informação que circula em relação àquilo que são as movimentações das Forças de Defesa e Segurança seja no seio da população, porque se identificam religiosamente com os terroristas. E nós sabemos que a religião muçulmana é muito forte em termos de irmandade. Sim. Muito antes de haver qualquer outra coisa que seja, dinheiros, etc., pesa muito a questão da religião. E, agora, podemos de alguma forma recuar uns 20 anos atrás em que a nossa segurança tenha falhado, porque a disseminação da religião muçulmana na Zona Norte foi feita de uma forma sem controle. Fomos a recuar em que as crianças podiam ter por aí que 10, 12 anos. Houve relatos em que haviam crianças com essa idade a sair de Moçambique para ir estudar a religião fora de Moçambique. Sim. Até houve caminhões interceptados com crianças. Se fomos a recuar a história, eu quero acreditar que houve um trabalho de há muito tempo feito naquela religião de Cabo Delgado, ou região norte, em que a religião muçulmana é muito forte a incutir o que quer que seja. Eu quero que essas crianças que tinham 12 anos, há 20 anos atrás, hoje estão com 20 e tal, 30 anos. E são estes que, de alguma forma, nacionais incorporam estes grupos terroristas comandados por agentes de fora, porque nós sabemos que aquela zona de Moçambique foi propícia à entrada de drogas, etc. Não é? E eu acho que o maior problema em Cabo Delgado, efetivamente, é a questão do tráfico de drogas. E esta é que é a base. E neste momento, termos, por causa da instalação de empresas que vão fazer a exploração dos nossos recursos naturais naquela zona, eles próprios trazem também, de alguma forma e com consentimento do governo de Moçambique, alguma segurança, que acaba por limitar ou inviabilizar ou dificultar o tráfico de drogas. Nessa situação de que no passado há caminhões que levavam crianças para a sua formação e que há uma questão de irmandade na religião, em alguns pontos que é obrigado,
pode-se assumir que esta questão da irmandade que existe no seio dessas comunidades esteja a dificultar aquilo que é a penetração das forças para fazer a questão da espionagem? No meu entender, tem que se trabalhar com os líderes religiosos. Meu entender. A moçambicanidade tem que falar mais alto, não é? E tem que haver um trabalho muito sério com os líderes religiosos dessas zonas, porque eles detêm, de alguma forma, influência sobre quem quer que seja. Não estou a dizer que possa acabar, mas sim, diminui e minimiza, se calhar, esta, digamos, contra-informação ou informação que gira no meio disto tudo. E não podemos negligenciar isto, que a religião tem um poder muito importante. Nós não podemos negligenciar isso e esperar que a população, por si só, olhe com esta questão da moçambicanidade, traga informação para as forças de defesa e segurança. Nós temos de trabalhar com os líderes religiosos para poder, de alguma forma, trazer muita informação e as pessoas percebam que para que consigam praticar, até praticar a própria religião naquelas zonas com alguma segurança, é preciso que acabemos com estes terroristas, não é? Então, é estas coisas que têm que ser faladas com os líderes religiosos, porque as pessoas estão a ser nómadas naquelas zonas, estão a andar com as trochas na cabeça. Isso não é bom. Agora vai começar, por exemplo, daqui a mais duas semanas, o mês de Ramadã. É um mês de sacrifício, é um mês de purificação. Eu acho que é esta altura, se não fizeram antes, é uma altura própria para poder fazer este trabalho de informação junto aos líderes religiosos. Esses líderes religiosos têm muita influência sobre a população. Se conseguimos trazer os líderes religiosos para o nosso lado, de certa forma, que a informação vai fluir e tudo aquilo que esta campanha de patrulhamento que a CEMIM lançou agora, depois dos últimos ataques, vai decorrer com mais fluidez e com melhores resultados. Então, na minha opinião, eu acho que há um trabalho muito importante a fazer e dentro das Forças de Defesa e Segurança nós temos pessoas que se identificam ou fazem parte da região muçulmana. São esses que têm que ser lançados na linha da frente para poder falar com esses líderes religiosos e trazer tudo que é informação que se precisa, porque guerrilha, de verdade, é um assunto sério. De forma mais rápida, com esse retorno dos ataques, digamos assim, de alguma forma pode pôr em causa aquilo que é a saída das forças estrangeiras no país ou não? Pode levar com que se estenda o tempo da sua permanência ou não? Porque parece, por exemplo, se a mim está previsto para este ano. Bom, os contratos são estendidos, já, sim, isso não faça aquilo que são os problemas que se encontram no eu não ia pôr em causa, se calhar, a saída, porque as negociações são feitas constantemente, faça aquilo que são os objetivos do governo e com as forças, com os governos que têm as forças do nosso país. Agora, uma coisa é certa, temos que agradecer o empenho das forças estrangeiras, sim, dos países irmãos que estão no campo de batalha. Temos que enaltecer a bravura dos nossos militares, que até, de alguma forma, se a gente for a ver, muitos até se calhar não tinham, a prática, experiência de luta no terreno, guerrilha mesmo, atender uma situação factual, sim, não é? E pela primeira vez tiveram esta experiência e, infelizmente, alguns tombaram neste exercício. Temos que enaltecer isto e agradecer este empenho que estes soldados, estes jovens soldados, estão a fazer e a desempenhar no terreno, na zona norte do país. Obrigado. Vou para cima como? Na verdade, o Camilo dizia que era preciso a imprensa também divulgar coisas boas, na verdade, mas o que está acontecendo em Cabo Delgado, esta semana houve uma entrevista, com uma entrevista do governador, que de alguma forma está a culpar os jornalistas de estar a criar pânico na sociedade moçambicana.
mas do que se sabe é que as informações, algumas, há uma restrição naquilo que é a atuação de jornalistas, e certamente num teatro operacional deve haver essas restrições, porque é um campo muito minado, em que mais do que entrar lá sem autorização é preciso salvaguardar sua integridade física. Muito se fala sobre a questão do terrorismo. Há quem diz que esta guerra está a ser movimentada pelas pessoas, estão nos gabinetes. Muito se fala, mas até o terrorismo continua. E há quem diz que é uma questão religiosa, e se formos a ver também os próprios insurgentes, quando vão lá às comunidades, privilegiam mais pessoas da comunidade islâmica. Não queremos assumir, não queremos dizer que a comunidade islâmica estejam, essas pessoas façam parte, mas é o que se fala. E transmite a ideia de que também quer cimentar a religião islâmica naquele ponto. Qual é o maior problema, afinal, aqui desse terrorismo? Será? Está tentando desviar as atenções da população ou da sociedade moçambicana ao focar em questões religiosas, mas a primeira atenção está verdadeiramente no empreendimento que está em Cabo Delgado, ou impedir que aquele empreendimento possa produzir receita. Qual é, na verdade, o foco desse terrorismo? Bom, seria difícil dizer exatamente com precisão qual era o foco do terrorismo, senão também seria taxado como ideólogo do terrorismo, sob o risco de ser daqui e depois ir parar na PGR. Mas é assim, sobre este assunto, eu penso que poderíamos fazer aqui tentar elaborar três hipóteses, que não são hipóteses novas, são hipóteses já todas conhecidas. A primeira é que é esta ideia de que o terrorismo está vinculado à religião, e por via disso há ali uma disputa religiosa, mas não só étnico-religiosa, até a disputa, disputa tribal e de etnias que está por detrás disso. Essa é uma hipótese que alguns pesquisadores já levantaram e também já descartaram. A segunda hipótese, que também é uma hipótese bem sólida e com vários argumentos, é que aquela zona é corredor de drogas e tem vários recursos minerais. E a instabilidade, quer dizer, a tentativa de montar um sistema de controle por aquela região inviabilizou grandes negócios de barões do tráfico internacional. Uhum. E por via disso, eles estariam a fomentar a instabilidade naquela região, e poderíamos dizer que talvez essa é uma das melhores hipóteses. Sim. Mas como se não bastasse, também temos a terceira hipótese, segundo a qual essa também é levantada, mas essa também foi a que eu tentei fundamentar na minha intervenção anterior, segundo a qual as multinacionais, quando chegam, criam instabilidades, criam focos de instabilidade para que elas possam operar num terreno minado com muita facilidade, sem fiscalização dos governos de dia. Há de lembrar que, sem mencionar nomes, mas algumas petrolíferas que estão aí, algumas mineradoras estão aí, naquela parte da francofonia toda ali, algumas delas são essas que estão lá, e que quando chegaram lá não fizeram diferente, sempre há uma estabilidade. Quando esses projetos estão aí, esses megaprojetos estão aí, eles criam uma estabilidade e aproveitam-se de duas coisas. Neste momento ali, há a extração de recursos minerais vários, sem nenhuma fiscalização. E também temos ali um outro fenómeno que vai um pouco ao encontro daquilo da intervenção anterior do Camilo, que tem a ver com a presença da força estrangeira ali. Eu sempre fui daqueles que sempre dizia que o pedido de apoio é bom, sim, mas temos que ter a capacidade de resolver os nossos problemas com a nossa força local. E geralmente, quando estas forças estrangeiras se fazem a televisão, se fazem, por exemplo, nesses locais, elas sempre têm dificuldades em se retirar de onde eles estão. Sim. Quando chegam, já vivem em emendas para não se retirar. Por quê? Porque descobriram que nessas zonas têm interesses. E tendo interesses nessas zonas, eles também acabam sendo agentes comunicadores do conflito.
E na guerra, por exemplo, para quem sabe, para quem lê um pouco da guerra, quem se interessa com estudos de guerra, não vai se espantar com a ideia de existência de infiltrados no meio da nossa corporação, do nosso aparato, afinal de contas. Até no passado tínhamos KGB e por aí e tal. Temos gente aqui em Moçambique que foi treinada, por exemplo, na Rússia, que fazia da inteligência, que eram infiltrados em vários lugares. Até hoje temos essas pessoas. A nossa força, mesmo a nossa força de inteligência, vai se infiltrando na nossa comunidade, com as populações, e faz o seu trabalho. Agora, por que é que a outra parte não pode fazer o mesmo? É possível, sim, que esta força, os terroristas tenham informantes infiltrados, ou até tenham infiltrado os seus comunicadores dentro da corporação, dentro do nosso órgão do aparelho do Estado, e que lhes permite ter informação privilegiada. Então, não é uma coisa muito bizarra dizer que temos ali. Porque o trabalho é um exercício da guerra, é um Sim. exercício da guerra, tanto da parte Os terroristas, dos assim como das terroristas, tanto da forças. parte do governo, temos sempre lá infiltrados. Por alguma coisa, de alguma forma, de alguma coisa, a informação chega privilegiada, de forma privilegiada para as forças do governo, mas também para o terrorismo. Então, é mais ou menos isso. Agora, afirmar categoricamente as causas do terrorismo e dizer que aquilo está acontecendo por causa disto, me seria difícil, só poderia fazê-lo dentro destas três hipóteses que eu apresentei. Última questão, de forma rápida. O comunicado da França, de alguma forma, vai criando alarme, não só em Moçambique, mas no mundo. A França, eu tenho sérios problemas com a França, não porque, não como país, mas é que a França muitas vezes está no meio de grandes conflitos em África. Sim. A França está no meio da criação de várias instabilidades em África. A França está envolvida em várias situações em que onde estão as multinacionais, principalmente, ainda que privadas, mas com sede francesa, sempre temos a instabilidade. Agora, quando a França nos aparece a dizer que os franceses não podem aproximar-se para aquela região, não tem nada de novo, porque é o que a França faz sempre, e talvez, não estou a tentar dizer que é o caso, é uma hipótese também, talvez seja um alerta que advém de conhecimento de uma situação que está por vir. Pode ser que a França tenha alguma situação. Por quê? Porque, tanto como em Maputo, em qualquer outro sítio, apesar de Maputo ter uma estabilidade, como no caso de Cabo Delgado, onde há conflito sempre há uma necessidade de se prevenir. Mas quando quem chama a atenção é a parte envolvida, entre aspas, e a parte interessada do projeto, é meio que suspeito. Entretanto, não quero aqui levantar, não quero aqui culpar a França ou sei lá o que, mas penso que fez dentro de uma prerrogativa de proteger os seus cidadãos. Obrigado. Vou dar 2 minutos em relação a esta questão de França para irmos a outro tema. A questão da França ter emitido, certo, provavelmente esteja preocupado com os seus cidadãos, mas de alguma forma o comunicado da França, queremos ou não, vai alarmar cada vez mais a comunidade. Numa situação em que Moçambique está a divulgar uma narrativa de que o Cabo Delgado está estável. E a França diz que não. Vocês, franceses, não viajem para o Cabo Delgado. Não está, como se diz na gíria popular, a apagar fogo com gasolina, digamos assim. Eu achei estranho este comunicado da França, porque desde que eu me conheço como gente e quando comecei a beber daquilo que acontece, principalmente no nosso continente, a França esteve envolvida nos maiores conflitos dos países aqui e nunca, em algum momento, os franceses abandonaram naquilo que estavam a saque no, nos países onde estavam instalados. O que eu percebo é que a França, neste momento, está a fazer um papel
de, e eu acho, sem ter que estar a criar aqui um precedente ou se calhar um conflito diplomático, mas é a minha opinião, que a França, de alguma forma, não só está a desacreditar, digamos, eu acho que é uma estratégia que eles estão a fazer de desacreditar em que os outros países venham para Moçambique por conta deste conflito na zona do norte do país. Não quero acreditar que a França tenha abandonado por completo aquilo que foram os investimentos feitos na zona norte, no Cabo Delgado, principalmente, de todo o equipamento, segurança e tal, que está lá, por conta deste conflito com os terroristas. O que eu estou aqui a pensar, com os bons botões, é que, porque Moçambique neste momento está na vitrine mundial, há interesses de muitos países em poder vir cá e se instalarem e negociarem com o próprio governo, no sentido de poder fazer parte deste processo de exploração de recursos naturais, porque o nosso país já está provado que é muito rico, e a França está, de alguma forma, a afugentar aqueles que possivelmente possam trazer contratos muito melhores do que aqueles que a França neste momento está a nos oferecer por conta da exploração do oil and gas. Muito obrigado, Camilo, pela sua intervenção e recordar que a França ainda sexta-feira desembolsou milhões de euros para apoiar a Ucrânia quando da visita do Volodymyr Zelensky à França. E sabe-se que a Ucrânia está numa guerra com a Rússia e a França injetou euros para ajudar a combater a Rússia na Ucrânia. E vamos prosseguir com o segundo tema, tem a ver com a questão do escândalo, corrupção na EDAM, nas linhas aéreas de Moçambique, em que a comissão gestora, que foi, de alguma forma, a comissão atribuída os poderes pelo governo para poder gerir as linhas aéreas de Moçambique numa perspectiva de recuperar a economia da LAM, numa situação em que, nas informações que me chegam, que a LAM não tem, nenhum avião tem, e tem mais trabalhadores do que outra coisa, e que provavelmente a receita que produz, há quem diz que a receita, que o número de trabalhadores acaba sufocando aquilo que é a receita que a LAMI produz. E as informações que chegaram, junto às informações, é que há contas, há dinheiro que vai cair nas contas bancárias de Bolistol. Essas mesmas contas foram criadas pelos funcionários ou antigos funcionários das linhas aéreas de Moçambique. E que já há muito dinheiro que saiu, que a LAM perdeu nessas operações de pagamento por via de POS. A situação que da Alvorada vai preocupar a sociedade moçambicana, tendo em conta a situação da LAM, e que vamos tentar perceber até que ponto esse esquema todo prevaleceu por esse tempo todo, e sem ninguém descobrir, numa instituição pública séria, com uma transparência, em que tem um sistema de administração e tem um sistema de contabilidade que procura verificar tudo o que entra e tudo o que sai. Mas como eu vou começar consigo. Quer dizer, já se ouviu muita coisa da LAMI, mas essa de que há dinheiro que vai cair nas contas de bolha de estola que pertencente a antigos funcionários ou funcionários, quer dizer, é uma situação que arrepiou os moçambicanos. Como é que se explica que uma empresa pública que nem aquela, que tem uma estrutura, possa existir esta toda máfia, digamos assim, e sem ninguém descobrir que há dinheiro que está a cair nas contas de outras pessoas e que a LAM é algum dinheiro que não vai cair nas contas da LAM? Como é que se explica uma empresa que nem essa? Quer dizer, uma empresa já em crise e está-se a procurar recuperar, mas ao mesmo tempo tem essas ramificações que tendem a desfalcar a empresa. Como é que se explica isso? Bom, a explicação é simples. O crime organizado capturou o Estado e as funções e está a operar ao mais alto nível através dos seus
dos seus operadores. A LAM não é diferente das outras empresas públicas que foram capturadas pelo crime organizado. Este país está sendo, na verdade, governado pelo crime organizado. E o crime organizado opera dessa forma, porque tenta inviabilizar e bloquear todas as formas possíveis de desenvolvimento. O que está a acontecer na LAM é um pouco aquilo que está a acontecer por todo o país. Quando uma empresa como a LAM começa a apresentar esta situação e passa por muito tempo sem ninguém se questiona, o passo que eu devo fazer, a pergunta que eu devo fazer é o seguinte, é como é que está a situação no INSS? Como é que está a situação em várias empresas públicas, em Moz, Águas de Maputo? Será que o caso da LAM é diferente? É um isolado? É uma coisa isolada que acontece pela primeira vez? Não acredito que seja o caso. Ainda que a gente vá aqui filosofar, vá dizer um milhão de coisas, o fato é que o crime organizado capturou o Estado e as suas empresas, entrou dentro da LAM, operou com a aprovação do partido que dirige, do governo do dia, que é do partido do meu colega Camilo. É preciso reconhecer que estas pessoas todas que estão aí envolvidas nesses cargos são cargos de confiança política, o que iguala a dizer que todos aqueles que estão ali foram indicados por confiança, alguém os confiou aquilo. E esse alguém, com certeza, não é ninguém de um partido da oposição. Se os confiou por quê? Os confiou, por algum momento, para que desempenhassem suas funções com neutralidade. Por outro momento, também pode ter-os confiado para que introduzissem esse sistema de POS que vai para a bottle store. Eu não sei se... durante todo este tempo, a auditoria o que é que fazia? Onde é que estava a auditoria da LAM? Onde é que estava uma coisa simples? Até no supermercado, quando você faz a compra, aquele recibo diz pelo menos onde é que você fez o pagamento. Sim. Para onde é que você fez o pagamento. Todas as pessoas que iam pagar passagens e com outras coisas, pagavam, levavam o recibo de bottle store e ninguém via, ninguém questionou. Onde é que está o papel do cidadão neste momento? Porque aqui também tem que se chamar a responsabilidade do cidadão, que é a pessoa que paga e recebe um recibo, vê um recibo, que vem a bottle store e fica calado. Mas é preciso saber que há pessoas que também são preocupadas em pagar os serviços e pouco Sim. interessa os recibos. Só mas que então, exige recibo para justificar numa empresa que provavelmente tenha pago. Mas aí é que está, é por isso que eu digo, é preciso a consciência cívica, a que é chamada. Porque estamos a falar da LAM, eu volto a reiterar isso. Tem várias farmácias públicas, tem vários serviços públicos que são pagos. Hoje, por exemplo, penso que, se não estou em erro, a maior parte das instituições públicas que devem fazer pagamento faz com POS. Os passaportes, os BIs, por aí. Será que não estamos ali dentro a raspar em POS de bottle store? Será que nós estamos ali a raspar em POS de um indivíduo? Será que aquilo não está a cair na conta do meu amigo, na conta do meu amigo Camilo? Isso só para título de exemplo. Nós temos que questionar a estrutura toda, por isso que eu disse, olhar para a questão que está acontecendo na LAM e achar que aquilo é normal. Não se pode normalizar aquilo, mas também não se pode particularizar aquilo, porque aquilo é a reprodução do sistema de governo, do sistema de governo de estados sequestrados pelo crime organizado. O crime organizado opera assim. Não tenhamos dúvida. No dia em que nós percebemos que o crime organizado está a dirigir este país, vamos surpreender. Porque, repare só uma coisa simples. Quando o cidadão tem que pagar, por exemplo, para circular, as taxas de circulação. É a demonstração clara de que o Estado está sequestrado, o crime organizado está sequestrado, está a dirigir este país. Então, aqui, talvez até os que disseram aquilo tiveram vergonha, algumas pessoas, de mencionar mais de que tem POS que eram do Partido Frelimo.
Não duvido que possa ter POS ali, dois POS ou três, em que caiam diretamente na conta do Partido Frelimo. E não duvido que isso possa estar a se reproduzir em outras instituições públicas, em que nós estamos a pensar que estamos a pagar um serviço e, no final da história, isso vai cair na conta do Partido Frelimo. Não duvido. É a forma operante do crime organizado. Obrigado, Macon. Camilo, a situação da LAM é preocupante, mas é preocupante ainda mais quando nós ouvimos esses relatos de que o dinheiro dos moçambicanos, quer dizer, quando faz-se pagamento para uma empresa pública, vai parar na conta de um particular, de um singular. Uma empresa que supõe-se faz auditoria, que tem lá IGEP, que também tem a sua função, e hoje estamos a acompanhar isto, e de dinheiro que vai cair nas contas das pessoas. Esta situação, Camilo, é ou não preocupante? E será que isto não é um prenúncio de que o nível de corrupção que existe na LAM está em um estado muito avançado, de que provavelmente ninguém está conseguindo controlar a LAM só por causa da corrupção? E porque nem as próprias autoridades, estou a falar da justiça, a procuradoria, até então provavelmente vão se pronunciar, mas pouco se faz para poder se manter a LAM como uma empresa estável. Sempre que conhecemos a LAM, que é assunto da LAM que vem à tona, sempre fala-se de corrupção. Todas as vezes, maior parte das vezes. Não estamos aqui a dizer que a LAM está mergulhada, a empresa está mergulhada numa situação de corrupção em que quase ninguém está conseguindo resolver o problema, tirar a LAM daquela situação, levar aquelas pessoas e responsabilizar criminalmente as mesmas pessoas. Bom, nós temos que olhar nesta situação da LAM de vários prismas. Eu vou começar pela morte, pelo fim. Em que nós temos uma empresa que veio fazer a gestão da nossa companhia de bandeira e que de alguma forma está a descobertar algumas coisas. Um questionamento que eu sempre trouxe quando foi chamada esta empresa foi primeiro não digamos ter um crédito desta empresa pelo procurement que foi feito. Certo. Mas esta empresa, ao longo deste tempo que está a operar na gestão da LAM, está a trazer coisas que nos mostram que afinal é possível tornar, ou que essas empresas públicas, afinal de contas, são produtivas. Sim. Por que eu estou a dizer isso? Eu estou a dizer isto porque temos uma empresa a gerir a LAM, por que nós temos que manter a antiga gestão? É esse o primeiro questionamento que eu fiz a quando deste barulho que surgiu agora. Por que nós tínhamos que manter? Porque esta direção, em algum momento, pronunciou-se contra a empresa que foi chamada, porque não lhe consultou. Tem que lhe consultar o quê? Afinal, não é esta empresa que veio gerir a LAM e tem que consultar o quê? Quando surge a questão dos 81 POS, eu remeto-me ao IGEP. Sim. Remeto-me às auditorias constantes ou frequentes ou periódicas que são feitas à empresa. Vou falar da LAM, mas posso estender a tudo que é empresa pública. Porque nós não temos uma empresa pública que sirva de exemplo. O IGEP é a maior acionista de todas as empresas públicas. Qual é a empresa pública que, por qualquer empresa, o objetivo primeiro é gerar dinheiro, render dinheiro. O IGEP está a gerir empresas públicas que não gerem dinheiro. Isto remete-me que ou o IGEP não está a fazer o seu verdadeiro papel, está a injetar dinheiro nessas empresas, mas não vai cobrar aquilo que devia cobrar essas empresas. E voltando à LAM, neste caso, a LAM, ao meu entender, sempre produziu relatórios
de auditorias falsos. Esta empresa, a Fly Modern Arc, acaba por trazer um problema, digamos, entre aspas, que seja problema, mas para mim não é um problema, mas é uma solução, ou até se calhar mostrar que afinal dinheiro que entrava na LAM estava destinado para outro lado, tanto mais que até descobriu-se que existe uma conta no Malawi, com não sei quantos milhões de dólares. Então, deixem esta empresa trabalhar, porque ao mesmo tempo surgiu o problema no fim de semana de atraso de voos, em que esta empresa culpou a Petromoc no atraso do abastecimento às aeronaves. E a Petromoc, na sua direção, acaba por desmentir esta empresa. Minha pergunta é uma: qual era o interesse desta empresa desmentir uma instituição que também é do Estado, tem participação do Estado e, por sinal, tecnicamente falida, porque não conheço uma empresa com características específicas que a Petromoc tem que esteja tecnicamente falida. Petrolífera, uma petroleira moçambicana, tem características específicas, até de quase monopólio, vai falir, quer dizer, fica na falência. Não faz sentido. Esta empresa, Modern Fly, mostrou que uma empresa que estava tecnicamente falida pode sair do buraco. Então, o problema está com quem? Se a gente for analisar no geral, está com quem o problema? Está com esta empresa que veio gerir a LAM? Ou está com o sistema das empresas públicas? Houve a questão, por exemplo, o que eu estou a perceber é que a Petromoc está a dizer que a LAM está a dever dinheiro. Sim. Não é? Sim. Se calhar a LAM já pagou o dinheiro, mas passa também em POS, se calhar, lá na Petromoc, está como um saldo negativo da LAM. Então, são perguntas que vamos levantando aqui, questões que vamos levantando. Vamos olhar para a Imose, que falou, Macom, vamos olhar para a TMCL, vamos olhar para muitas empresas públicas que hoje não conseguem ter rendimento até de pagar salários, até, se calhar, de despesas fixas, energia, água, etc., para funcionalidade, não tem dinheiro para pagar isso, não conseguem produzir isso. Temos a TVM que até, eu critiquei severamente a televisão de Moçambique, no sentido de, nas vésperas de um campeonato africano, está com as calças na mão para poder pagar os direitos, de adquirir os direitos de transmissão. Uma coisa que é programada de 4 em 4 anos, e eu fiz até umas contas rápidas, se tu fores fazer angariação de valores, dá mil e tal dólares mês, em 4 anos, porque não interessa se Moçambique está lá ou não está lá. Se tu queres transmitir, seja o europeu, seja o mundial, seja o africano, faz, programa-te. Então, se tu não tens este princípio básico de gestão, não consegues produzir dinheiro até para pagar despesas fixas, estás toda hora na teta do Estado a chorar, para que é que nós temos que manter essas empresas? Por que é que não entregamos essas empresas? Ou então, já temos que chamar também a Procuradoria a intervir para ir buscar quem são os perpetuadores desta desgraça nacional. Porque isto é uma desgraça nacional. Não faz sentido que empresas como estas, grandes, que tem um capital humano, que consegue absorver o capital, o recurso humano nacional em grande escala, tem que estar constantemente a mamar na teta do governo. Não faz sentido. Então, hoje, com este descoberto que a Fly Modern trouxe, eu acho que chegou o ponto do próprio IGEP olhar para aquilo que é o próprio escopo. O IGEP tem que fazer uma intervenção direta a cada uma dessas empresas. Porque o papel do IGEP
é fazer com que essas empresas produzam dinheiro. Não pode só constantemente estar a injetar dinheiro em empresas, gastar dinheiro nessas empresas e essas empresas não tragam retorno. Não faz sentido. Se não consegue, tem que haver uma investigação criminal e responsabilização séria de quem é que anda a perpetuar esse tipo de coisas. Se é, são antigos, porque pelo que estou a perceber, este esquema é um esquema que já vem de muito tempo. Se calhar eu nem tinha barba. Podemos assumir que a atual direção tem conhecimento desse, desse esquema? Para mim, não faz, não fazia sentido manter-me uma direção que não tem papel nenhum. Sim. Na gestão da empresa. Sim. Senão estar sentado por cima destes assuntos mal resolvidos, ou não digo mal resolvidos, mas destes assuntos cabeludos. Sim. Está a perceber? Então, para mim, esta direção está a mando de quem quer que seja para poder acobertar este tipo de falcatruas. Agora, se nós queremos crescer como país, se nós queremos ser um país de referência, se o JEP quer ser uma instituição de referência, tem que ir atrás destes assuntos, tem que acabar com este tipo de assuntos. Trazermos pessoas que são postas, como disse o Macomb, independentemente se são pessoas de confiança, porque qualquer gestão tem que ser, de alguma forma, o princípio é esse, pôr pessoas de confiança. Mas as pessoas de confiança têm que ser competentes, têm que ir trabalhar, têm que produzir, e não sentar em cima de uma galinha que, digamos, entre aspas, de uma galinha de ovos de ouro, que de ovos de ouro não tem nada, porque estamos a delinquir, estamos a roubar dinheiro público. Obrigado. Então, quando isto acontece, já não está na alçada de uma simples auditoria. Procuradoria Geral da República. A auditoria tem que ser suporte. Sim. Para poder trazer evidências, para que haja uma intervenção séria, para descobrir nomes, trazer nomes para a praça, para poder responsabilizar a quem estiver diretamente metido neste assunto. Obrigado. Macomb, eu vou para si. E a ILM, conforme havia dito, já assistimos vários escândalos, já vimos o problema das comissões na compra de aviões, comprou-se aviões, depois vendemos sem ter avião, quer dizer, depois para alugarmos. Há muitos problemas que existem na LAM. E que uma das coisas, provavelmente uma das melhores decisões tomadas foi mesmo a vinda deste grupo, desta organização, para agir uma gestão. Mas é um dado que o Camilo está a levantar, que mesmo estava, vou lhe colocar. Se temos uma nova gestão, por que mantermos a antiga gestão? Não será mesmo a ideia de querer proteger os escândalos que existem? Provavelmente este é um dos escândalos, podem existir mais escândalos que existem na LAM, em que a função deste grupo, digamos, permita-me, de um tipo de governo sombra, é mesmo proteger aqueles escândalos que não devem sair a público. E que, porque sair ao público, a LAM pode desabar, digamos assim. Como é que olha a continuidade deste grupo, desta gestão, e temos uma outra gestão? Devíamos abster-se de uma gestão e ficar com uma gestão, até só por vista das questões financeiras, né? Bom, a minha visão. Eu tinha dito aqui antes que o crime organizado capturou o Estado. Os criminosos precisam se manter no aparelho para poder manusear e manipular. Não há nenhuma justificação plausível que possa ser dada, que possa convencer-me que precisamos de dois gestores. Por uma razão muito simples. Do ponto de vista de sustentabilidade, é mais dispendioso e não é sustentável manter duas direções. Segundo,
essa segunda divisão está a fazer o quê? Ou estão sempre a tomar café ou a controlar a pirâmide? Porque entende-se que o aparelho do Estado é um lugar, quer dizer, que as empresas públicas são um lugar de saque. Acredite se quiser ou não, mas com essa gestão que chegou para gerir a LAM, por exemplo, o partido no poder sabe que poderia ter problemas para a campanha que é a vizinha. É dessas instituições onde sai muitas vezes o valor das campanhas do partido no poder. E para garantir com que isso aconteça, a única forma que tem de o fazer é mantendo os seus discípulos da os discípulos da pobreza dentro da estrutura. É por isso mesmo que nós os temos lá como o núcleo representante do crime organizado. Não há outra argumentação que possa dizer. Por mais que a gente diga que estamos numa fase de transição, olha, se a fase de transição leva tanto tempo assim, então estamos tramados. Porque até o próprio Presidente da República, quando toma posse, o outro assume, já começa as funções naquele dia, o outro não fica a dizer que epa, eu também tenho que estar aqui. Não, ele é solicitado quando se quer. Esta gestão que está ali agora, querendo, pode ser solicitada. A antiga pode ser solicitada pela nova, mas não faz sentido nenhum que se mantenha ali. É justamente para garantir que situações como essas de POS, de bottle store, etc., não saia a público, mas nunca se guarda um ovo podre por muito tempo dentro da casa, porque em algum momento ele estoura, e quando estoura, a casa fede. E não tardou, vai feder, porque aí tem, e tem mesmo. E sobre, tô mesmo para terminar, sobre aquilo que é o déficit do comportamento das instituições públicas, tendo em conta que esta empresa, vamos assumir que andou por muito tempo andou a falsear os relatórios. Qual deve ser o papel? Sabe, nós não levamos a sério as coisas. Primeiro é que a ordem dos editores, dos auditores, deveria tirar a carteira aos auditores que trabalhavam com a LAM. As pessoas iam fazer auditoria na LAM. Porque estas pessoas deram-nos dados falsos. Deram-nos relatórios falsos. Significa que são passíveis de perder a carteira. Primeiro, estou a falar da ordem dos auditores. Segundo, isto posto, era preciso perceber, fazer-se uma auditoria no verdadeiro sentido, para perceber o quão baixo nós estamos e de onde é que isto vem. Porque há de reparar que estes relatórios foram feitos por esses auditores, não fazem menção à existência desses POS. Tenho minhas dúvidas que fazem menção. Mas não fazem menção por quê? Não acredito que esses auditores não tenham visto isto. Viram. Os técnicos americanos são muito bons quando querem. Eles viram e foram calados. Foram dados a parte deles e mantinham-se calados. Até não ter problema, estava tudo bem. Para mim, os maiores a ser responsabilizados, fora aqueles que aqueles são criminosos, que nós já sabemos, mas a equipe de auditoria, a equipe de auditoria devia severamente ser punida. E as instituições de justiça, mas como é que tu vais punir com as instituições de justiça, com as instituições de justiça que estão sendo controladas pelo crime organizado? Tu tens os tribunais a funcionarem sob ordens de telefonema do crime organizado, a ligarem para juízes e dizer, olha, essa sentença aí tem que cancelar. Olha, porque este indivíduo não pode ser condenado. Não funciona assim. A PGR, por exemplo, já devia ter se movimentado há muito tempo. Por quê? Porque os escândalos da LAM não são novos. E a cada dia que nós vamos percebendo, vamos, quer dizer, vamos, vai-se falando da LAM,
Só no último ano, só uma vez é que falou-se muito bem da LM, que os voos tinham baixado, que tínhamos conseguido, estávamos a conseguir dar conta dos horários em algum momento. Mas sempre que aparece a LM no meio, é porque alguma coisa não está bem. Onde é que andam o gabinete de combate à corrupção? Será que se o gabinete de combate à corrupção visitar os relatórios da LM, não vai encontrar estas covas todas? São estas questões que temos que levar a sério. Que temos que levar a sério se queremos ser levados a sério como país. Agora, se nós queremos continuar no faz de conta somos países, faz de conta temos empresas públicas, faz de conta temos justiça, faz de conta. Vamos continuar nessa situação mesmo. Mas as instituições de justiça já deviam ter operado faz muito tempo. Obrigado, Macomb, pela sua intervenção. Não sei se também tem algum comentário, vamos partir para o Não, se nosso calhar tema. dizer que eu acho que não é só uma questão de gestores ou antigos trabalhadores, etc., da LM, porque quando vi a questão dos POS, não é porque os POS emitiam ali o recibo com coisa do bottle store. O que acontece é que esses POS, o dinheiro não é canalizado para conta da LM. A minha questão é: como é que programaram um POS que vai para uma outra instituição particular, que tira um slip com linhas aéreas de Moçambique? Então, isto requer que haja mais uma outra instituição, porque não é uma questão da LM, é a questão do POS, quem gera o POS. Porque é uma questão informática. Sim, Acredito mas eu. acreditamos nós que os Acredito eu que seja informados uma questão informática. foram fornecidos informações. É isso é que eu estou a dizer, que isso estende-se para além da LM, é o que eu estou a tentar dizer. Não sei se está a perceber, é que este escândalo, esta descoberta, já começa a se estender já para Carlos a área Bancos. bancária. É isso que eu estou a tentar dizer. Então, temos que olhar que não é. Não é um grupo só de trabalhadores da LM, quer dizer, já há envolvimento de mais pessoas que não estejam no quadro da LM. Por isso é que estou a dizer que já é uma questão de crime, não é? Falsificação de coisas, Bem, mas etc. é uma associação para delinquir. Então tem que haver já uma intervenção o mais rápido possível. Não pode ser uma coisa passiva. Tem que ser uma intervenção muito séria da Procuradoria-Geral da República, do SISE, para investigar, para poder criar, produzir provas e buscar nomes que estejam envolvidos nesta coisa, porque chega de nós estarmos a brincar com dinheiro público, porque é a partir daí que o próprio Estado, vai buscar impostos. Se não há produção desse dinheiro, como é que se vai buscar impostos? Então, é uma série de coisas que, independentemente de quem esteja por trás disto, não pode passar impune. Obrigado. Morador, vou pedir mesmo 4 minutos, 2 minutos, 2 minutos, o último ponto relativamente à Previvest, que volta ao Tribunal e pede a quebra de imunidade do Presidente da República. Digamos, um exercício, digamos assim, podemos assumir que é um exercício penoso, olhando para uma questão da própria Constituição da República, porque o Presidente da República, a nível nacional, só pode responder a nível, se não estiver equivocado, o Tribunal Supremo, não estiver equivocado. Mas o Presidente da República goza de uma imunidade enquanto Presidente da República e que todos os atos, provavelmente, possa praticar só pode ser, na verdade, responsabilizado depois de cumprir o seu mandato. Mas aqui, uma das empresas a dizer que não, a insistir com a quebra de imunidade do Presidente da República para que possa responder em Londres. Camilo, mesmo para fechar 2 minutos, como está a olhar este exercício de tentativa de quebra de imunidade? Será exequível este pedido ou um exercício, mas que a empresa está, uma tentativa que está a fazer, simplesmente? Primeiro, temos que olhar para esta empresa, Provinvest, como uma empresa manipuladora.
porque o primeiro pedido foi chumbado, pelo que eu li, por falta, não é por falta, pelos procedimentos que a própria empresa, através dos seus advogados, usaram. Mas para ver essa falta de procedimentos, olharam para Moçambique como um país, digamos, de terceira. Ou pensavam que podiam manipular um tribunal internacional contra um país que se calhar não tem uma expressão. O que acontece é que a figura, antes, o indivíduo, Felipe News, neste momento, ele é uma entidade soberana, não é? E tu não podes mover uma ação de qualquer maneira, como esta empresa quis fazer com o Presidente da República. Primeiro, o Tribunal sabe que tem que haver, através de acordos diplomáticos, etc. Tem que através do Ministério dos Negócios Estrangeiros, primeiro, não é? E depois, a Procuradoria da PGR, não é? Mas nós temos uma figura de soberania que não é qualquerizada como esta empresa quis fazer. E até trouxe um exemplo do Chile. Estão a trazer um exemplo de uma espécie de crime. Um crime que o Pinochet, na altura, fez face àqueles, aos seus compatriotas. Sim. E comparar esse crime com o que eles alegam em relação... Que é suspeito, goza de presunção de inocência. Exatamente. E, apesar dos dois gozarem, mas estamos a ver crimes totalmente diferentes, sim, não é? Não tem nada a ver uma coisa com outra, se efetivamente houve um crime por parte do Presidente da República. Então, comparar o crime que o Pinochet, na altura, cometeu com aquilo que eles alegam que o Presidente da República fez, eu acho que, de alguma forma, é gozar com qualquer um de nós. Obrigado. Macomb, a sua reação em relação a esta tentativa desta empresa tentar quebrar a imunidade de Filipe Nunes? Tem duas abordagens aqui. A primeira é que esta empresa sabe que no âmbito internacional o Presidente Nunes goza de imunidade e que não pode ser julgado. Mas também podemos olhar a essa tentativa da Bank Invest. Assim, se calhar corrigir-te um pouco, não é questão de mais do julgamento, é arrastar a pessoa. Sim, tudo separado do julgamento, é arrastar, não, mas não é, na qualidade de réu. Sim, mas é isso que eu quero, chegar. É preciso olhar isto não numa perspectiva a curto prazo. Sim. Eu acredito que o que está em jogo aqui é uma tentativa a longo prazo. Ok. E a esse longo prazo, o Presidente da República poderá já não ser mais Presidente. Certo. Não, mas tinha datas, ou Macomb. Eles estou a falar agora. Mesmo mas... agora também. Sim, estão a pedir para que o Presidente se faça o tribunal. Sim. Então estou a dizer que não é uma coisa a longo prazo. Estão a pedir que seja uma coisa imediata. Camilo, deixa só explicar uma coisa. Eu estou a dizer que é preciso perceber isto a longo prazo e a médio prazo. A primeira perspectiva é que, por exemplo, eles vão apresentar uma tentativa, tenta quebra de imunidade que estão a tentar fazer agora no nível internacional, que eles sabem que não vão conseguir fazer isso. E quando forem ao tribunal, sem conseguir alcançar os seus objetivos, eles partem para um outro momento que é a longo prazo, que vão encontrar essa imunidade. É preciso ter estas duas questões. Para mim é, a primeira vez está a fazer um exercício de alastrar o assunto e tentar fazer com que a gente se entretenha com a quebra de imunidade, mas no fundo o que ela quer não é isso, é o outro passo. Okay. É isso que eu estou a explicar. Agora, o segundo passo, a primeira coisa para mim é que, ainda que eu reconheça que Moçambique é soberano, eu reconheço que Moçambique é soberano, o Presidente da República goza de imunidade internacional, mas o Presidente da República, se não deve, não teme. Deve ir ao tribunal? Não, mas na qualidade de presidente, ele poderá não ir porque gosta desta imunidade. Sim. Mas como cidadão Filipe Nunes? Mas como separar? Não, mas é que. É justamente aí. Filipe Nunes e o presidente da República não, nessa situação. Não, mas é que. É assim, é isto a dizer. O cidadão Filipe Nunes tem os seus problemas com a justiça. Sim. Só que agora tem uma capa que ele protege. Sim. De presidente da República.
Então, o cidadão Filipe Nunes não deve ter medo da justiça. Sim. Espero que quando termine o seu mandato, o cidadão Filipe Nunes continue a viajar como está a viajar agora pelo mundo afora. Para não ter que encontrar a situação do Chang, do Manuel Chang. É isto que estou a tentar dizer. Mas acredito que o cidadão Filipe Nunes, depois de terminar o seu mandato, vamos encontrar aqui assim na marginal, ali no engarrafamento. E não deve ter medo da justiça, porque se ele não tem nada, quem não deve não teme? Vai, explique-se. Ele até podia fazer uma coisa, e que está a fazer, explicar-se por escrito, solicitar uma explicação por escrito. Obrigado, Macomb, pela sua presença. Camilo, obrigado pela sua presença. Desta forma, colocamos o ponto final da presente edição. E obrigado a todos que nos acompanharam. Até à próxima semana com mais temas que marcam atualidades nacional. Boa noite. Até o próximo domingo.